Boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Está tudo bem, também está tudo bem, obrigado. E então, como é que tens passado esta quarentena e estes dias? Olha, sempre em casa, fisioterapia. Mas fazes fisioterapia em casa? Não. Vou no hospital das Forças Armadas. Já ouvi dizer que és um grande benfiquista, é verdade? Claro, já ouvi dizer. E gostas de ir ao estádio ou preferes ver em casa? Gostas? É fixe um dia. Gosto de ir ao estádio. Mas aí quando vais ao estádio assim mexe um bocadinho ou não? Sim, claro. Normal. Então temos que te convidar para ir mais vezes. Eu vou ver se começo a arranjar uns bilhetes para ir, está bem? Está bem, obrigado. Vai ficar combinado. Olha, e diz-me uma coisa, o que é que fizeste junto com a Fundação Benfica? Já ouvi aí uma história que eles participaram na tua vida há uns anos, o que é que foi? Epá, estive aí nos torneios também, no estádio, a gente fazia competição entre as outras escolas. Ok. E também estive a visitar o estádio. Começou a partir daí. Isto aqui não foi combinado, sou eu que estou aqui a dizer-te. Eu vou falar com o pessoal da Fundação. Eu vou-te oferecer uma camisola, vou arranjar uma camisola e vou pedir para chegar a ti, ou então quando tu fores ao estádio eu entrego-te a camisola, está bem? Obrigado. Acho que mereces e opá, eu vou tentar adicionar-te no Face e tu tens Instagram? Então pronto, eu vou também começar a seguir, vou começar a ter mais contacto contigo. Sei que não sei se querias falar nisso, sei que não é uma história fácil, mas tens uma pessoa aqui que mexe muito comigo a tua história, pá, e tu não quero que sejas meu fã, porque eu é que sou teu fã. Pá, obrigado por tudo o que fazes. Obrigado. Tenho muito orgulho no que fazes, nunca te esqueças disso, está bem?